Cristo Cordeiro. Da Sagrada Eucaristia abençoe o pesqueiro e quem veio à cantoria. Nossa Senhora, te adoramos. Peço que nos deixe sempre ouvidos para que dessa forma sejamos os teus filhos protegidos. Parabéns pelos cenários, com cores que a gente adora. Ai, que as luzes são rosários da Virgem Nossa Senhora. A ermida é a Açucena, onde Abraão ancora se expande. Como estrutura é pequena, mas a devoção é grande. Também é pequeno um coração e contém a nossa vida. Esta é das festas mais belas, diz quem é seu filho ou filha, em que a procissão de velas é do mais bonito da ilha. Procissão feita sem pressa, que vai pelo caminho fora e em que todos pagam promessas à Virgem Nossa Senhora. Pessoas que hoje apareceram descalças pela estrada fora, em sinal de que receberam graças de Nossa Senhora. Nossa Senhora é bela, a
nada mais. Nunca se esqueçam dela, ela não se esquece de ninguém. É com um sorriso no rosto que eu vou por este caminho, dizendo-te que é com gosto te vejo no meu cantinho. É uma alegria sem par vir a esta cantoria. É feita no lugar onde nasceste um dia. Esta freguesia levaste em conta na tua carreira. Foi aqui que te estreaste a cantar nesta terceira. Eu pouco ou nada dizia. Ainda pouco digo eu, mas a primeira cantoria foi em São Bartolomeu. Tantos dias escutamos num ambiente de partilha, tantas vezes que até pensamos que já és filho desta ilha. Várias pessoas escutaram os meus versos mal formados e os tocadores que tocaram foram os homenageados. Oh, António e o José, a eles hoje me uno por esta dupla que é na vida do Bruno. Vejam só, oh Eliseu, e quem toca os instrumentos, este São Bartolomeu está cheio de
talentos. Hoje aqui neste serão eu vou querer que transpires. Quero fazer-te a questão, se acaso me o permitires. Cabeça que tanto junta, quando canta a meu lado, quando queres fazer pergunta, eu fico desconfiado. Já que licença me deste, eis a pergunta primeira. Já quantas vezes vieste cantar à Ilha Terceira? A pergunta que adiantas em sabê-la, tu preferes vim metade e outras tantas. Faz as contas se quiseres. Compra uma habitação aqui com portas e garagens. Passavas aqui o verão, sempre se poupava as passagens. Eu comprava uma casinha para fazer moradia, mas eu já tenho a minha lá na minha freguesia. Tantas vezes que aqui vens, muito distinto cantador, como o seu teu amigo tens uma casa ao teu dispor. Oh, também sais para fora, tal como o Oliveira, antigamente e agora, pouco paras na terceira. Vejo que a tua cara brilha com o que eu te disse aqui. Se haveres cá casa
nesta ilha, sempre aberta para ti. Meu colega adorado, oh raminho de alegria, fico muito obrigado pelo que fazes por mim. Essa casa franqueada, escuta cá, ó meu velho, é casa que está implantada nas fronteiras deste concelho. Não me chames de velho, que ofendes minha mãe. Se te olhares ao espelho, não falas de mais ninguém. Não haja quem te conheça aqui em São Bartolomeu. Quem te olhar para a cabeça, estás tão velho quanto eu. Vamos para frente, José, na tua freguesia rica, vais-me dizer onde é que essa tal casa fica. Não é casa muito agreste, nem perto de nenhum paú. A fachada é virada para leste e fica na costa sul. Oh, Willy, eu não se atrasa. Quer-me ver muito bem. Diz-me lá essa casa, quantas janelas é que tem? É talvez das casas mais belas. Dizer isto eu não me farto, é casa que tem muitas janelas, a melhor é a do teu quarto. Janela para se ver bem, talvez virada para o mar. E diz-me se a casa tem terreno para cultivar. Essa
meu companheiro. É abençoada por Deus se saíres do pesqueiro, tens que ir para São Mateus. Vou seguir os passos teus, do teu lado não me tiro, e quando chegar a São Mateus, para que lado é que viro? Não te podes desnortear em reta ou em ladeira, depois tens de caminhar até à rotunda da Silveira. Vai para a frente o Oliveira, seguindo a tua rima, e quando chegar à Silveira, vou para baixo ou vou para cima. Se tiveres botas novas, tens de seguir sozinho até ao alto das covas e descansar um bocadinho. Seja mais tarde ou mais cedo, se usar botas muito novas, eu às vezes tenho medo de passar no alto das covas. Oh, Eliseu te aconselha a não perderes o embalo, depois desce para a Praça Velha e sobe a Rua do Galo. Mas eu faço o que ele manda, e quando subir a rua, eu viro para que banda. Aquela zona é bonita, a que no alto da cidade fica, segues até à guarita, toma um café no Benfica. Já estou cansado e andar a pé, mas continuo a te ouvir. Depois de tomar o café,
para onde vou a seguir. Oh, Bruno, te aconselho para não entrares em perda. Vira pro hospital velho e faz pisca para a esquerda. O caminho ele é que risca. Eu estou sempre a caminhar. E depois de dar o pisca, onde é que vou parar? Tu como não és dos maus, caminha sem qualquer erro. Descansa um pouco nos degraus da ermida do desterro. Não sei se estou quase a chegar. Ou falta um bocadinho, mas depois de descansar, diz-me qual é o caminho. Digo-te qual é o caminho. Percorres o que alguém percorreu, vais subir o lameirinho até à casa do Eliseu. Oh, meu amigo, a Vera, ter feito outro papel, eu adivinhei qual era essa tal casa fiel, e eu já estou à tua espera, à porta de São Rafael. Parabéns, meu companheiro, por tu teres adivinhado. Eu ia neste bom roteiro e tu já bem desconfiado. Mas se afinal és só porteiro, eu já fico descansado. Nesse assunto me concentro para vos dizer agora. Eu poucas vezes lá entro, mas conheço quem lá mora.
Oh meu Deus, tantos lá dentro, melhores que alguns cá fora. Eu sei que não passas dores, porque és boa pra sem fim. Ainda dos cantadores, que vai despicando assim. Mas se alguma vez para lá fores, vai ser por causa de mim. Em São Rafael se argumenta, com engraçado sentido, há tempos fugirão 40, anda tudo para aí perdido. Depois encontraram 80, sem ser dos que tinham fugido. Gosto da forma como és, mesmo às vezes com veneno, seguraste bem nos pés, e o que disseste eu não condeno, pois desses 40-10 fugiram pro norte pequeno. Ele brincadeira cria, mas já te conheço, amigo. Querias-me dar a moradia para esse ser o meu abrigo, mas se fores para lá um dia, eu vou lá cantar contigo. Isso seria uma cruz. Ia ser o demónio, eram dois frades dando luz àquele imenso património. Eliseu do menino Jesus e Bruno de Santo António. Mas ir para lá não é preciso, Nossa Senhora nos conforte. Sei
cantar ao improviso. Rebenta a cabeça mais forte, mais que ela nos dê juízo até à hora da morte. Desde a fronte até à nuca, lucideja e ainda reúno o Bruno, é pessoa que educa na escola qualquer aluno. E esta gente fica maluca só de ouvir cantar o Bruno. Sei que este povo te ama. És a glória da terceira, já é grande a tua fama. A sério ou brincadeira, e tu é que és a chama que acende a minha fogueira. Peço a cada habitante desta minha ilha terceira que está em pé neste instante, ó, sentado numa cadeira, para dar em palmas ao visitante, o grande Bruno Oliveira. Tempo passa e lá vai, e a vida corre para frente. Há quem se levanta e cai. Será eternamente, e tal pena o teu pai já não estar aqui com a gente. Te saúdo com ambas as mãos. O teu ímpeto eu não detive, tuas quadras são como grãos da terra que ainda sobrevive. E como eu não tenho irmãos, és o irmão que eu não tive. Nobre
povo português. Quem aqui apareceu? Vou pedir mais uma vez. Palmas em São Bartolomeu, e eu vou ajudar vocês a dá-las ao Eliseu. Vossas palmas são como mel que adoçam o meu astral. Se querem fazer tal papel, arem palmas no final, deem-nos ao Zé Manuel e também ao Luís Cabral. Palmas para os tocadores que tocam a melodia, mas não se esqueçam, meus senhores, que gostam de cantoria, que o rei dos cantadores é da vossa freguesia. Desculpa se eu te ofendi, se tu deias ideias que tinhas, há pouco te convenci a seguires as minhas linhas. A casa que está aberta para ti, situa-se nas Canadinhas. Meu amigo, é um prazer estar lá quando cá venho. Sabes bem o que fazer. Fizeste o mapa e o desenho. Deus me livre de me ofender com o melhor amigo que tenho. Anda cá e seca o meu pranto, que o teu fogo em mim deflagres. Nossas gravatas brilham tanto, quero que neste palco as sacres. São as duas da cor do manto da senhora
dos milagres. Gostei da tua mensagem, disso que disseste agora. Ela me ajuda na viagem quando eu venho cá fora, e assim prestamos homenagem à Virgem Nossa Senhora. É o episódio derradeiro na sextilha derradeira. Em que eu e o meu companheiro cantamos desta maneira, com um eco de faroleiro. Dou Eliseu e Oliveira, dizemos viva o pesqueiro e o povo da terceira.